Olá a todos, bem-vindos ao Night Shift Garage. Se ainda não se inscreveram no canal, aproveitem, façam-no agora, ajuda-nos imenso. Desde algum tempo atrás começamos a lançar os nossos vídeos às segundas e quintas-feiras, sempre às 7 da tarde. Vamos lançar mais um vídeo, espero que continuem a gostar. Let's go! My appetite, don't leave me alive.